Senta o dedo no like. Estamos aqui com imagens diretamente do município de Cachoeirinha, a terra do Coriaço, a terra do seu Nilson e do Piaba. Aqui está acontecendo a feira do ovo, pessoal. Deixa eu ver como é que está o preço do ovo. Tá de quanto o ovo? O vendedor deu uma saída, né, patrão? Saiu, rapaz. Parece que é 12 reais a caixa. 12. Com 30 ovos. É com 30 ovos. Aqui quem vende é o Zé Carlos. É o Zé Carlos. É de ovo, coco, abacaxi. É uma misturada, né? É uma misturada da gota. Acaba ganhar o dinheiro, tem que batalhar, né? Tem que lutar, senão não arruma o dinheiro, né? Não arruma trocada. É desse jeito. Não arruma o arroz. Falta o leitinho das crianças, não, né? É, pô, arruma o leite das crianças. E criança com fome é problema, né? Problema seríssimo. É verdade, padrão. Obrigado aí, viu? Nada. Bora girando, pessoal. Aqui também tem muitos ovos. Olha a quantidade, ó. Deixa eu ver como é que tá a média de preço. Tá de quanto hoje o ovo, patrão? Bom dia. Bom dia. Tá de 15. 15 quanto? Capoeirinha. Mas quem compra a quantidade, tem desconto ou não? Eu vendi de 14, porque era pequenininho, tá vendo? Mas o maior tá 17, 18. Pipocou essa semana o ovo. Deu a esquentada, né? Grande. Demorou R$2 pra comprar uma bandeja. Telefone de contato, patrão. 99450-8666. 81 o DDD. 81 o DDD. Ademir do ovo. E quem quiser comprar, pode ir procurar em Agrestina também, né? Em Agrestina. Olha lá, gente. Aqui também tem muito mais ovos. Deixa eu conversar aqui com o Sabonete, né? E aí, meu velho? A partir de quando hoje, Sabonete? Bom dia. Bom dia. Tem de 18, de 15, 14, 13, 12. Aí vai depender do ovo, né? É. Telefone, Sabonete. 81-DDD 989-04-3373. Pra quem compra quantidade, tem desconto ou é isso mesmo? Pouquinho, mas tem, mas é pouquinho. O negócio é arroxo. Chorinho é pequeno. É pequeno. É bem pequenininho o choro, mas não ajeita, né? Cliente já estabelecido, cliente velho já não ajeita, pouquinho, mas não ajeita. Aqui o caba não sai sem comprar não, né? Sai não, leva todo jeito. Olha aí, pessoal, o Sabonete é desenrolado. E aí, pode ligar que tem negócio. A gente tá direto de Cachoeirinha, feira do dia 9 de fevereiro. Deixa eu ver como é que tá a questão do preço do ovo. Tá de quanto hoje o ovo, patrão? 15 e 16. É a bandeja com 30 ovos. Isso. Telefone de contato, patrão? É o 819-9262-2707. O DDD 81. Isso. Pra quem compra a quantidade. Tem um chorinho, nós ajeita aí. Descontozinho, né? É, nós ajeita. Fala direto com o Flávio. Olha lá, gente. Tá aqui, ó. Aqui também tem mais ovos. Acho que o vendedor deu uma saída. E aqui temos os galetos, né? Cadê quantos galetos aqui, patrão? O rapaz aí. Cadê quanto? Ah, 30 reais aí. É uma lapa de galeto. Boa, é galinha, né? Boa, galinha boa. E boa é aqui, barato. 28 reais aqui. Né, faz? A partir de 28 pontos. É, 28. E daí faz 50 aqui. Daí faz 50. Ainda tem uma ajeitada. Ainda tem uma ajeitada. E tem promoção lá em Altinho de novo. Fiz uma promoção boa lá em Altinho sábado. Acabou cedo. E vai ter de novo sábado. Quem quiser comprar no preço bom. Poxa, isso é ligar, 9272-4072. Pode encomendar que eu deixo. O berg é desenrolado. Olha lá. E os frangos aqui estão grandes. A 28, hein? A 28 deve por 50. É, promoção. É desse jeito. Vender barato. E ali é bom, que é 30 conto. Só quem tem esse preço é eu. Os caras aí é 35, 40 e eu vendo a 30. Pode procurar o berg. Pode procurar lá em Altim. Tô lá, sabe? Vamos lá. Aqui tá acontecendo a feira da galinha. Hoje poucas criações, pessoal. Olha só. Olha o movimento como é que tá aqui, ó. Quase zerado, hein? Aqui tem alguns guinéis.
E dona Leda tá aqui com o saco na mão. Bom dia, Campos Salles. Tô aqui com o saco de Daildo, segurando na boca do saco dele. Mas dentro do saco tem coisa, olha. Ah, rapaz, tem um casal bonito, né? Um casal de paturi branco. Eita! Do nosso amigo Daildo. Olha, hoje é feira com poucas aves, né, dona Leda? Pouca, mas também é cedo ainda, né? Vamos ver se melhora. Ah, a feira tá tudo assim, tudo com poucas árvores. Deixa eu procurar o meu papel para eu passar um alô pro menino lá em Cupira. Eu fiquei devendo para ele. E estamos aqui, Campos Salles, na luta. Vamos mandar... não para, né? A luta não para. Vamos mandar um abraço para o Jair e a Sueli. Lá na Caixa d'Água, em Cupira. Casal assiste a gente? É, assiste a gente, é fã do canal. E casal que assiste a gente junto permanece unidos, né? Unidos para sempre! Até quando durar, não. É, até quando durar. Tem um casal bonito assim, sabe por quanto, dona Leda? Meu filho, ele disse que tinha comprado por R$70, mas nesse ele vai perder dinheiro. Comprou caro. Comprou caro. O valor disso é. Mas cara é 60 conto. 60 conto. Na compra ele já perde 10. Que eu só vou dar 50 a ele. Aí ele vai perder 20. Em vez de 10, ele perde 20. Vai desanimado mais ainda. Vai desanimar. É porque ele tá aprendendo. Ele é aprendiz, ele. É, né? É marinheiro da primeira viagem. Recruta. Marinheiro sofre, né? Bastante. Bastante, Campos Salles. Até chegar ao seu nível vai sofrer muito. Acho, demora. Esse menino é sabido. É, né? É. Esses meninos são sabidos demais. Você já viu o coelho de R$50? 50 conto? Olha aqui, meu filho. Olha ali. Olha lá, de R$50, é. Olha o coelhinho aqui, pessoal. Dona Leda falou que é 50 conto. Mas pesa quantos quilos, bicho? Eu não sei, né? Eu acho que é aquilo não. Deve ser arroba pra pedir um peso desse. Um preço desse, pedir R$50 no coelho. Não é em quilo, não. Eu acho que isso aí é arroba. Que nem vende boi. Boi. Nem se fosse pra fazer remédio, né? Não, mas nem pra fazer chá. Pra quem tem cansaço. Dona Leda, vou te contar, pessoal. Tá aqui, ó. Tá cheio de criações por aqui. Olha lá. Deixa eu ver como é que tá o preço, pessoal. Não, eu só sei como é. Ah, como é? Parte de quanto ali, padrão? Ali eu tô pedindo 200. Ah, o senhor tá vendendo tudo ali, os coelhos, né? É. Olha, tem quantos coelhos? Tem quatro. Quatro? Quatro. Ah, agora uns bichos graúdos, né? E as criações, padrão? As criações é a 40. A 40 conta. Hoje a feira parece estar com poucas, né? Tá com poucas, mas sem comércio. Um pouco sem o comércio. O pessoal tá sem dinheiro, né? É, mas aí a gente vamos levando a vida assim, né? Não pode parar, né? Não pode parar, não. Tem que continuar. Se parar, cai. É feito bicicleta, né? É. Para parar de pedalar, o pessoal já tá comercializando aqui. Tem uma lapa de frango, ó, ué. Patrão escolheu um bonitão, né? Escolheu um bonitão. Escolhei 10 para botar dentro da caixa para levar para Gravatar. Eita, vai vender lá na feira. Na feira de Gravatar. Boa. Quem quiser comprar lá uma ave boa... Procure a Gil da Galinha, em Gravatar, Pernambuco. Pode ir lá, então. Pode ir lá, então. Lá tem todo preço. Pato, galinha, guiné, peru, avestruz, o que tiver lá. Quem diz é o gosto do camarada. Quem diz é o bolso. Olha. Quem diz é o bolso. Até avestruz, dona Leda. Lá em Gravatá, com o Givanildo, até avestruz em conta. Givanildo é o cara lá. É o rei da galinha. Bom dia, Campos Salles. Bom dia, seu Antônio. Mandar um alô para o seu Adeilton, que estava com a gente em Cupira ontem. Adeilton, lá de Maceió, das Alagoas. Diz que o hobby dele é curtir seu canal. Muito bom dia, seu Adeilton. Que Deus te proteja, o senhor e sua família. Amém. E aquele abraço a todo mundo que acompanha o canal, viu? Jairo hoje já me fez raiva aqui, tomou um negócio meu de uma perua, viu? Jairo. Agora tomou outro de um frango. Olha lá embaixo aí. Olha. Naquele monte, tomou outro negócio meu, mas não tem nada não. Eu pego o Jairo. Jairo! Um grande abraço para Darlan, seu Naldinho de São Bentuna, todo o pessoal de São Bentuna. José de Bonifácio, e vamos tocar a vida, né? Cacetinho. E o cacetinho da gente. Cacetinho Geraldinho, cacetinho da gente, olha. Campos Salles lembrou de você, viu, Geraldinho? Aquele abraço. Esse seu Antônio é uma figura, pessoal. Bora continuando. Tá chegando aqui algumas criações, ó. Tá chegando o ganso, patrão. Ganso, padrão. Bom dia. Isso é o ganso africano, a coisa mais. Olha lá. Olha. Eita, coisa tão linda. Quanto aqui, patrão? R$200 o casal.
É o casal. É o casal. Essa é a fêmea e esse é o macho. Você oi, agora amor. Deixou oi, de beijar sua esposa, agora tá beijando o ganso. Eu tô beijando o gancinho, ó. A Cris é grande, tá vendo como é que tá a situação? A mulher me deixou. O homem deixou de beijar, a mulher vem beijar ganso. A mulher me deixou agora, pronto. E agora? Ai, Maria, misericórdia, arruma outra. Arruma outra. R$200. Olha. Inezinho aí, ó. R$10. É os filhotinhos. E sedosa do Japão ali, ó. Olha a sedosinha. Rapaz. Olha. É do Japão, não é brasileiro não, viu? É desse jeito. R$60 o casal. 60 conto. É desse jeito. É uma ave diferente, é né? É uma ave diferente, Campos Salles. E é as galinhas aqui, patrão? As galinhas aqui, ó. Olha, parece que tem promoção. Tem promoção no MOI, hein? Ali, ó. 3 galinhas por R$25. É pra comer na sexta, no sábado e no domingo. E segunda separa de novo. 3 por 25 aqui, ó. Olha lá. Aqui, ó. R$25, ó. Eita, segura aí pra gente fazer uma foto, né? É desse jeito aí. 25, 25 conto. 25 conto, é desse jeito. Tem mais aqui, ó. Tem mais aqui, ó. Eita, galinha matriz, ó. Olha a lapa da galinha matriz, pessoal. Tá de quanto? R$40, Campos Salles. Agora é gordo. É gordo, bicho, gordo. 4 quilos. 4 quilos e meio, nego. É gordo até umas horas. Dá uma tigelada, dá uma tigelada de carne, carne. Quem quiser falar, é só falar com o Adriano da Galinha. Senta o dedo no like aí, ó, a galera de São Bento do Una, Belo Jardim, Tacaimbó, Pesqueira, e por aí vai. Um bocado de gente aí que estão mandando sentar o dedo no like. Qual é o telefone, Adriano? O telefone é 9130-2155. DDD 81. DDD 81. Deus abençoe todos vocês e um cheiro no coração de cada um. Bora lá, aqui também tá chegando mais criações. As criações do João, pessoal. Olha lá. E o galo cantou. A gente tá direto de Cachoeirinha. Aqui eu acho que é a base do Jairo, viu? O Jairo tá comprando criações ali, ó. Pode mandar, patrão. Ô, Jota e Lala, eu tô aqui, visto na feira de Cachoeirinha, vendendo galinha e comprando galinha. Valeu, falou. Olha lá. Quanto é? Eu quero comprar, certo? Negociação aqui. Tá pegada, né? Qualquer um aqui. Dá 220, dá 420. Aqui tá uma briga de foice, ó. Eu pago o homem, cara. Se não, também não dá. Pega aqui, por favor. Pega aqui, por favor. Pega aqui, por favor. Pega aqui, por favor. Como é que abre isso aqui, cara? Não, não. Não, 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 porque não, isso aí não, é pra onde nós vai, não, só Jesus. Eu não quis pagar Jair tá comprando aqui, pessoal. E aqui tem um casal de ganso, né, Luquinha? Casal de ganso. São seus aqui, Luquinha? É nosso. E tá de quanto esse casal? É 160. E aqui é ganizé. A partir de quanto, hein? A partir de R$15. E aí é 160 a parede de ganso. Tem mais ajeitado, Luquinha? É o preço de vender. Tem chorinho, né? É. Agora eu quero dar um alô para todos os mineiros lá de Minas Gerais que assistem essa programação tua. E dizer que está tudo bem por aqui no Pernambuco, que a chuva está continuando, está a beleza do mundo. Que Jesus abençoe todos os brasileiros e a todos os mineiros e pernambucanos. Amém. Você. Olha lá, gente. Agora. E quem quiser comprar, pode procurar, Luquinha. Aqui também tem um peru bonitão, ó. Glu, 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 glu. Olha a lapa do peru. Tá de quanto aqui, patrão? Esse peru tá pedindo em 230 nele. 230 conto. É. O bicho tá graúdo, né? Bicho é gordo mole. Tá quantos quilos? Uns 8, 8 e pouco. Dá uma tigelada de carne, né? Pra comer uma semana sem parar. Opa, é verdade. E as galinhas, patrão? O frango é a 35. É tudo macho. Aqui é tudo macho. É. E tão graúdos também. Tudo grande. Dá cada tigelada que dá pra parrar o dia todinho com eles. Tem um ajeitadozinho? Na ajeitar ainda tem um menor preço. Ainda tem um famoso chorinho. É, isso aí. E quem quiser comprar é só procurar. Procurar roça, nós estamos aqui na feira. Olha, o Luquinha sagrador foi do Peru, rapaz, ó. Ó o bicho bonitão, Luquinha.
O Luquinha já vai ver quantos quilos vai dar o bicho aqui, ó. Acaba de que tem 8 quilos com ele. Vou dizer só uma coisa. Quatro pra 7. O Luquinha disse que tem 7 quilos, pessoal. Mas também, né, patrão? Entre 7 e 8. Tá chegando. Tá dentro, né? 150, né? Olha, o Luquinha já botou 150 no peru. E quem quiser comprar, tem que procurar a cachoeirinha. E bora conversar com o Jairo, né? Jairo! Não é agulhoso, não. Essa aqui é promoção. Não, vem das galinhas. Ele também precisa ganhar. Que briga é essa? A briga de foice. O rapaz quer dar R$2 de lucro em galinha a ele, ele não quer não, tá achando pouco. Não botou nem fosse com o menino, foi quem trouxe ele pra aqui, mas ele. Aí R$2, só quer ganhar muito. Esse cabrinha ruim. Vendo o rapaz, ele também não tem que ganhar, não tem despesa e tudo. 450 no dinheiro. Olha, no dinheiro, ainda tá te chamando de quê? Jair. Eu pago por ele. Jair, hoje tá intertido aqui, pessoal. O negócio tá pegado. Tá de quanto aqui, João? Aqui tá a partir de 20, viu? Não, eu quero aí, pô. A partir de 20, viu? A partir de 20 conto. É, a partir de 20 conto aí, ó. Primeiro aí, ó. Aqui são todos frangos. É, tem a fêmea também. A fêmea também. Tem as fêmeas também. E aí, ó, tá aí tudo aí, ó. Quem quiser comprar, pode procurar. Quem quiser comprar, só vai me procurar aqui. Vamos dar galinha aí e vamos embora. Bom, aqui é de é sua aqui ou é do Jair? É do Jair aí. O Jair tá intertido demais, né, rapaz? Tá muito malandro o Jair. Tá numa briga de força ali no negócio. Olha lá, o Jair sumiu, pessoal, sumiu! A gente vai encerrando aqui a transmissão. E o pessoal de casa, senta o dedo no like. Aqui também tem guiné. Olha os guinés aqui. Tá de quanto, patrão? 35 faz 30. Nessa jeito aí, ó. E a perua? A perua é 80 conto. A perua boa, tá grande, hein? Primeira. Olha lá, rapaz. Olha a bichona. Olha a lapa da perua. Olha, segura a perua. 80 conto, hein? 80 conto tá vendendo o preço. E tem um ajeitadozinho. Não é essa jeito, é. E quem quiser comprar, pode procurar. Aqui na feira, aqui sim. É desse jeito. Opa! E aqui, gente? Aqui a negociação tá pegada. De Cachoeirinha, Campos Salles, para a rede social.